distraída lendo esse livro, que é tão legal, e eu resolvi falar um pouquinho para você sobre ele. Vamos lá? É o Secador de Livros. Ele foi escrito por Carla Maia de Almeida, ilustrado por Sebastião Peixoto, e ele é da editora Chuvinha. Bom, gente, esse livro é muito divertido, muito bem ilustrado, e ele fala para nós sobre uma família, conta a história da família Bronca. A família Bronca era uma família que pode ser até parecida com a sua. Eles gostavam de brincar, gostavam de sair, gostavam de cozinhar, de fazer muitas coisas. Mas tinha uma coisa muito forte que os mantinha juntos. Que coisa seria essa, hein, pessoal? Ah, já conto para vocês. É o amor pelos livros. A família Bronca gostava muito, muito de ler, todos à sua maneira. Gostavam tanto de ler que o amor pelos livros estava se tornando um problema para os próprios livros da família. Saíam com o livro para todos os lados. Um dia, o avô Ernesto, ele foi ler enquanto pescava e, enquanto ele esperava o peixe morder a isca, ficou lá tão relaxado que, de repente, o livro foi para dentro da água. Aí vocês podem imaginar o que aconteceu, né? Ele pescou, teve que pescar o próprio livro. A linda Bronca nunca dormia sem o livro na sua cabeceira. E muitas vezes pegava aquele livro, dormia em cima do livro e o livro acordava todo babado. Até o bebê Nicolau gostava muito de ouvir as histórias que o seu papai contava para ele. Mas, enquanto isso, ele alimentava e dava papinha para o bebê, ele também lia o livro e o livro, já pode imaginar, né? Ficava cheio de mingau. Gente, o que ia acontecer desse jeito, hein? Cada dia mais acidentes com os livros iam acontecendo. E pouco a pouco, os livros da biblioteca foram diminuindo, porque eles estragavam. Até que um dia, eles tiveram uma grande ideia, porque estavam todos muito preocupados e inventaram o nunca antes inventado lavador de livros. Olha lá, vou mostrar para vocês de novo. Era uma máquina enorme onde os livros entravam sujos, amassados, molhados e saíam, era para sair, né, novinhos em folha. Mas quando os livros começaram a sair, o inimaginável aconteceu, o impensado aconteceu. Os livros saíam limpos, mas os títulos estavam saindo todo embaralhados. Podem imaginar que confusão? Ilha do Tesouro, Dom Pinóquio, o Corcunda de Oz. E agora, como eles iriam resolver isso? Será que eles encontraram uma solução? Ah, sim! Prima Patrícia teve logo outra ideia maravilhosa e rapidamente pegou um secador de cabelo, uma tesoura e uma folha de papel e construiu um secador de livros. E não é que funcionou perfeitamente? Daquele dia em diante, com o lavador de livros e o secador de livros, a fama da família Bronca cresceu e muitas famílias que gostavam de ler livros começaram a levar os seus livros para serem lavados e secados na casa da família Bronca. E essa é a nossa história de hoje. Tchau, tchau!